Olá, vamos a mais um vídeo diário. No vídeo de hoje, eu quero compartilhar com vocês algumas dicas focado à dança de casamento, a dança dos noivos. É tradição, já nas festas de casamento, a dança dos noivos. Todo mundo espera, né, que os noivos, hoje em dia, né, apresentem uma dança. Antes era só uma valsa, muitas vezes aprendida entre família, o pai ensinava, ou muitas filho. Vezes nem aprendida, né? Ia lá só e só dava uma enganada. Enganadinha, balançava pra lá e pra cá e... Tava valendo. É, mas tudo evolui, tudo se desenvolve, assim esperamos, assim queremos. É, e aí então, essa questão do casamento, a festa de casamento, é, cada vez mais tem ofertas e serviços para personalizar, né, tornar diferente o evento, né? É, para tornar assim a festa cada vez maior, mais bonita, mais requintada, mais personalizada, como a Francine comentou. E aí a dança também entra nesse aspecto, a dança de salão, a dança a dois, a dança do casal. Todo mundo espera ver o casal apresentar uma bela dança. E aí então, assim como para outros detalhes importantes do casamento, é importante também que você dê atenção, você que é noivo ou noiva, dê atenção para a dança. Por exemplo, convites, aí depois tem a questão do vestido, cabelo, maquiagem das noivas, né, da noiva, locação, decoração, locação do salão para festa, reserva da igreja, quem sabe, o cardápio. Lembrancinha. Tudo tem que definir com antecedência. Tem, dependendo da região, 1 a 2 anos já tem que programar, senão não consegue aqueles melhores lugares para realizar a festa de casamento. A dança, não digo que vai precisar de tanto tempo assim, mas procure não deixar para a última semana. É, e lembre de colocar como um dos itens necessários, né? Principalmente se o casal não for, né, exímios dançarinos, se não tiverem aquela habilidade e intimidade com a dança. Mas se é um casal que já dança, já tem, né, a prática de abraçar, de dançar e tal, já sabe mais ou menos como é que funciona, dá pra... Deixa pra depois, pra mais tarde. Mas geralmente acontece o oposto. O pessoal que já dança sabe que não é tão simples assim fazer uma coreografia de dança, então já vem com antecedência. Já as pessoas que não vivem, não têm essa noção, às vezes acabam deixando pra cima da hora. E aí acabam se frustrando também, porque não deu tempo de praticar. Antigamente não tinha muito essa questão de professores especializados em danças para noivos, para essa ocasião especial que todo mundo espera que seja única. Não se casa muitas vezes, eu acho, né? Que espera ser única, que é o momento onde você, né, oficializa, digamos assim, a união, né, e todos os seus melhores amigos e familiares estarão presenciando esta cerimônia, que estarão assim ansiosos para ver o casal dançar. Exatamente, tem um detalhe importante que muitos noivos nem se dão conta, né? Depois daquele momento do sim, do beijo, onde os noivos estão lá no altar, né, para quem faz a cerimônia religiosa, enfim, naquele padrão, o momento da dança é o outro momento em que os noivos estão sozinhos em grande destaque, né? Eles estão no jantar no meio de todo mundo, eles estão na festa no meio de todo mundo, mas na hora da dança é só eles. Todo mundo vai olhar para eles. Uhum. Então, preparem-se. Eu até brinco com os noivos assim, ó, nada de passar gravata, né? Ficar vendendo fiapo de gravata. O negócio é cobrar cover artístico. Dar um show no casamento. Você fazer um show, né? Os noivos, o nosso objetivo é que eles façam um verdadeiro show. Mas mais do que assim, a questão estética, bela, é que eles estejam seguros para se abraçarem. E curtirem o momento. Curtirem aquele, né, momento único. Então, o nosso grande objetivo é esse. É que eles se preparem, que tenham um tempo, que venham com antecedência e se preparem para curtir este momento único, dançando a música que eles escolheram. Exatamente. Então, eu quero passar para vocês assim um pequeno checklist para você, referente à dança. Então, primeira coisa, planeje com antecedência o que coloca você... Coloca na sua agenda, né, esse tempo. Coloca ali que, ó, tem a dança também. E já vá preparando o noivo. Porque muitas vezes a noiva até está... É como eu falo, as mulheres são mais... Soltas e assanhadas para dançar. Os homens já são mais retraídos, reservados. Então já vá preparando o psicológico do noivo também. Aí depois, assim, ó,
Procure uma escola, um profissional que tenha experiência com coreografias para casamento. É, para que você se sinta segura e seguro, os noivos se sintam seguros, para então confiar nesse profissional que vai preparar a dança, onde vai colocar vocês em evidências para todos os seus convidados. Então é muito importante, procure o local. Não só vá pelo preço, assim como os demais itens da sua lista da festa de casamento, a gente sabe que a gente não vai só pelo preço, vai pela qualidade também. Então, e pela afinidade com o profissional também, isso. Né? Então, você está entendendo o que vocês querem. Aí precisa de tempo para você conhecer uma escola, conhecer outra, porque às vezes essa afinidade se dá só no pessoalmente, no cara a cara. Conversar. Né? Só no pessoalmente. Aí você sente confiança ou não. Aí uma vez que você definiu com quem você vai fazer a coreografia, é hora de definir também a música. É muito importante definir a música. Às vezes os noivos chegam para mim e falam: ei, professor, mas qual é a música, né, mais fácil para dançar? Qual é o ritmo mais fácil? Olha, escolhe aquela que você curte, aquela que você se sente estimulado a dançar, aquela que na hora que toca você quer abraçar a pessoa amada e dançar. Tem muitos casais que tem uma música marcante do primeiro encontro, do noivado, enfim, uma música que tocou algum momento na vida dos dois. A gente recomenda sempre que os noivos tragam essa música para o professor, porque às vezes dá para fazer uma coreografia muito linda, né, em cima de uma música que às vezes não parece que dá para dançar. Não julga como impossível ou difícil sem antes começar, sem antes testar e provar. E conversar com um profissional que entenda. Né? Exatamente. Porque às vezes tem, imagina, essa música deve ser muito difícil. Não dá para dançar. Às vezes uma coreografia de tango, pessoal, eu gostaria, mas não vai dar. Dá sim, desde que você se planeje e comece com antecedência. Outro aspecto importante é vestido. Né? Bem importante. Às vezes, quer fazer um tango, por exemplo, aí tem aqueles enrosques de perna e tal, né? E aí o vestido de noiva é aqueles longo. Aqueles vestidos gigantes, né? Cheios de caudas ou, e embaixo. Uma calda muito grande. Não permite, porque vestido de noiva é uma coisa... É de princesa que você é veste. É óbvio, assim, ó. Quase é não caminhar, caminhar para frente. Então, na dança, você gira para um lado, gira para o outro, vai para trás, vai para frente, muitas vezes o homem pega ela no colo, então assim, tem que ver, baixo. Tem que ver se o vestido permite. Uhum. Tá? Não permite, então vai ter que adequar, né, adaptar os movimentos ao que o vestido permite. Ou, é muito comum também hoje em dia, as noivas trocarem o vestido. Elas mandam fazer um segundo vestido para esse momento especial, ou então locam o vestido, enfim. Aí pensando naquele momento, elas trocam o vestido e depois voltam para o vestido de noiva para continuar a festa. É bem comum. É isso aí. Outra dica importante é a questão de... sapato. Também. Principalmente das mulheres, né? Porque o sapato do homem, em geral, é mais tranquilo. Normalmente é baixinho. Mas as mulheres, às vezes, elas fazem todas as aulas com um sapato baixinho, um tênis, e daí chega na hora, é um sapato de salto, alto, com plataforma, enfim, não estão acostumadas, né, familiarizadas com aquela situação do corpo, que muda, né, teu eixo muda, enfim. Então, a nossa recomendação é que as noivas, né, usem o sapato do dia, pelo menos em uma ou duas aulas, e usem um sapato parecido em algumas aulas a mais para ir se familiarizando. Para começar, pode começar com um sapato baixinho, também. Depois começa a usar um sapato de salto semelhante ao que você vai usar no dia e pelo menos um ensaio. Isso é, eu recomendo mesmo. Uhum. Use o sapato que você vai usar no dia e de preferência no local, que é outra coisa que é muito importante. É uma outra dica importante. É, se estivesse fazendo aula aqui, começa a fazer a coreografia à frente lá está o público, beleza? Aqui é o fundo onde vai estar a banda, o DJ, enfim, o palco. Lá vão estar os convidados, aqui também. Então, onde vai ser? Vamos começar como? Vamos começar de frente para lá. Vai terminar como? Isso tudo na sala de aula vai sendo registrado até pelo inconsciente. Tá? Aí chega lá no dia, no salão de festas, você não tem as mesmas referências. E aí fica perdido. Então, é muito importante nas vésperas do casamento ir no salão e dançar no local onde você vai fazer realmente a apresentação, onde vai acontecer a festa, para você se ambientizar e aí, na verdade, evitar imprevistos. Tá? O homem também é importante dançar com o sapato que vai usar no dia. Porque às vezes vem de tênis e tal, e sapato é outra realidade. E tem que ver o piso como vai ser para adequar o sapato, para não escorregar e nem travar demais. Porque as duas coisas atrapalham, principalmente quem não tem jogo de cintura, né? Alguém experiente para apresentar. Então, todo detalhe é importante para minimizar o risco de acontecer algo inesperado, que onde vai colocar
o casal em algum constrangimento. Evitar os riscos de acontecer algo inesperado. Outra coisa, os penteados, né? Às vezes os penteados das noivas são volumosos, tal, e daí tem muito movimento na coreografia, que passa a mão perto do cabelo, pode despentear, então ter esse cuidado também, conversar com o professor de dança, conversar com a cabeleireira, para ela estar ciente que vai ser feito esses movimentos, então para ir adequando essa situação também. Essas são as dicas básicas. Ah, tem mais uma que eu lembrei, Maicon. Conversar com fotógrafo e cinegrafista, né? Quem contrata esses profissionais, muitas vezes esquece de contar para eles que estão se preparando para fazer uma coreografia bem bonita e tal. E daí, o melhor momento da coreografia é uma pose final onde o fotógrafo está lá atrás, está pegando um outro ângulo. Então seria interessante, a gente recomenda que converse com o fotógrafo, mostre para eles a coreografia, para eles se posicionarem nos melhores ângulos, para pegarem os melhores momentos e ficar um belo registro para a posteridade. É isso mesmo. E então aí tem algumas dicas básicas para quem, né, vai casar e quer fazer uma apresentação de dança. Né? O mínimo, a gente lembrou aí dos detalhes básicos para que você então tenha uma direção quanto a isso. No mais, é praticar, tá? Que com certeza você vai conseguir fazer uma bela apresentação no seu casamento. E aí o pessoal vai aplaudir de pé. E assim, para encerrar, uma dica básica. Não tentem fazer uma coreografia, não precisa fazer uma coreografia muito extensa, às vezes o pessoal pensa em 5 minutos ou mais, é muito tempo. Faça menos, mas faça algo impactante, algo bacana, bem feito, isso. E curta esse momento único. Um grande abraço e até o vídeo de amanhã. Até.